Quer botar argenta aqui, ó? Hã? Não mudou nada antes. Não quer ir no dele ali na minha frente pra pegar a pista? Seguir? Mas tu não achou a pista ainda? Né? Só pra mim dar uma acompanhada. Só ir pra pista. Bota o equipamento, vai no dele. Solta uma vez. Acelera. Solta. Tá. Vai lá que eu já vou.
casa dos 50. Ó. Oh. Aí me ligaram. Eu não baixei, mas vou fazer. Eu fiz uma 5086, eu acho. Fora, foi baixando, baixando, baixando.